Oi, meninas! Oi, meninos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Olha, eu tô mega animada para a dica de hoje, tá? Olha o que eu tô trazendo para vocês. Estou apaixonada nesse arquinho, gente. Fácil, econômico, lindo. Isso mesmo, serve tanto infantil quanto adulto e adolescente também, tá? É uma das peças mais solicitadas que tem, né? Vou trazer ele na tiarinha de bebê. E olha isso aqui, Lili, o que que é isso? Fita Lurex, gente. Essa fita aqui não é caro o metro dela, tá? E eu vou estar dando toda essa dicas de como montar, como fazer o acabamento, encapar o arquinho, tá? Tudinho para vocês agora. Vamos lá? Bora nessa que a hora não espera e o assunto tem que ficar sério. Primeiro vou passar as medidas, lembrando para vocês que elas sempre vão aparecer aqui, ó, tá? Depois eu vou estar mostrando passo a passo. Para fazer esse arquinho, nós não vamos trabalhar com agulha. Vamos trabalhar com cola quente, cola de silicone e a pega mil para encapar o arquinho. O arquinho eu estou usando colorido. Vocês sempre me perguntam onde eu consigo esse arquinho, gente. No site da Pintando e Bordando tem e nas lojas também, tá? Então, ó, tá aqui, arquinho de dentinho. E para fazer o laço, tá? Para encapar o arquinho, eu vou usar a própria fita Lurex, tá? Essa daqui é a de 10 milímetros, tá vendo, ó? Essa fita não é cara, ela é linda e dá para você trabalhar bastante com ela. E para dentro e para o acabamento, eu vou estar usando a fita número 2, que eu gostei muito na tonalidade, que é a da Laço Mania, tá? Então, ó, para fazer o laço, sempre vai ser em duas partes, a fita Lurex e a fita gorgurão, tá? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Por quê? Porque eu coloco dentro, tá? Então, ó, a medida é os dois, a número dois, tá? E aqui, no primeiro lacinho de cima, você vai colocar 16 centímetros e meio, tá? 16 centímetros e meio, tá bom? Aqui, ó. O segundo lacinho, tá? Vai ser 22 centímetros, tá? 22 centímetros. E o terceiro laço, 25 centímetros, tá? Vamos começar com os laços. Ó, você vai começar pelo de baixo, tá? Eu vou passar a cola de silicone, tá? Em toda a fita de gorgurão, tá? Ó. Isso aqui, ó. Vou ir espalhando, tá? Depois eu pego a fita Lurex, mostrar para vocês como que ficou, ó, ali, tá? Aí nós vamos aplicar aqui, ó. Vamos lá. Eu vou colocar a fita e vamos fazer isso aqui, ó. Agora, isso eu vou fazer em todos os tamanhos. Vamos lá? Então, ó, eu vou fazer isso em absolutamente todos. Agora que nós colamos, o que que nós vamos fazer, ó? Eu vou pegar aqui, vou dobrar no meio, tá? Vou fazer essa marcação aqui, ó, tá vendo? E aqui eu vou colocar cola quente, tá? Ó. Aí vou trazer uma ponta aqui, vou virar e vou trazer a outra ponta aqui colando, tá? Prontinho, o primeiro já tá ali. Agora eu vou fazer o mesmo com o segundo, tá? Ó, marcação
Aí, ó, cola quente. Eu vou trazer a ponta aqui. Vou trazer a outra ponta aqui, tá? Ó. Agora, essa ponta aqui, eu vou colar aqui pra dentro, ó. Eu faço essa distância que vocês estão vendo aqui. Aí eu vou colocar, ó, ponta com ponta. Tá vendo ali, ó? Isso aqui pra dentro. O mesmo eu vou fazer com o último agora. Ó, com o chanel pronto, tá? Vou deixar ele aqui do lado. Agora nós vamos para o arquinho, tá? E para encapar o arquinho, nós vamos usar pega mil, tá? Olha a embalagem da minha, gente. Já tá pedindo outra. É ruim, não vou abrir a outra enquanto não sair a última gota dessa daqui, tá? E para encapar o arquinho, nós vamos. Economia tudo. Cada centavo que a gente economiza é lucro para investir em fita. Então, ó, vamos lá? Aí você vai colocar a fita lurex, tá? Assim e assim, tá? Então, vamos lá. Eu queria ter colocado num arquinho mais claro, mas agora eu acabei com eles. Então, segunda-feira eu vou comprar mais. Então, vai nesse aqui mesmo para finalizar, tá? Esse pedido de atacado. Então, ó, vamos lá. Aí eu aproveitei e já trouxe passo a passo para mostrar para vocês, ó. Aqui dentro eu sempre deixo, tá? Esse espaço aqui. Mas Lili, vai incomodar? Não, não vai, porque agora nós vamos fazer. Deixa eu tampar aqui, tá? O projeto de pega mil. Vamos lá. Agora nós vamos fazer o acabamento com a fita número 2, tá? Então, ó, cola quente, tá? Aí aqui eu vou colocar a fita número 2, sei lá, pra cobrir, porque isso aqui fica atrás da orelha, tá? E aqui eu vou subir, tá? Então, eu vou cortar nessa medida aqui, tá? Então, ó, vou cortar o segundo para o outro lado. Eu já vou deixar cortado, tá vendo? Agora nós vamos selar e vou passar cola quente para fazer o acabamento de fora, de trás da orelha lá. Prontinho, acabamento certinho. O mesmo nós vamos fazer aqui, ó. Cola quente, fita número 2. Aqui eu vou colocar a etiqueta, tá? Agora nós vamos selar. Aí aqui, ó, cola quente na fita. E vamos lá apertar, tá? Para poder espalhar a cola e o acabamento fica certinho. Tá vendo? Não adianta fazer uma peça linda, tá vendo? Não precisa, às vezes, de muito para a peça ficar maravilhosa, viu? E ela é rápida, vocês vão ver, ó. Etiquetinha, que é a assinatura, tá? Essa daqui eu fiz com a C Republic. E agora nós vamos colocar o laço. Gente, só isso aqui já está maravilhoso, adulto. É só botar alguma coisinha, olha aqui. Agora nós vamos colocar o chanel, tá? Então, ó, eu vou colocar aqui do lado, tá vendo? Agora eu venho com o laço, aplico, tá? Olha lá. Ok, tá? Agora eu vou pegar um pedacinho da fita lurex. Cadê a ponta? Tava aqui agora. Ó, e vamos fazer isso aqui, ó.
Quer ver? Cola quente, cola quente. Ó. Agora eu vou cortar aqui, tá? E vou colar aqui reforçando. Prontinho, tá? Olha lá. Olha que lindo que ele fica. Peraí, que eu não botei cola direito aqui, não. Vamos lá. Colar aqui e aqui. Então, ó, ok. Olha lá, viu? Agora foi. Agora eu vou dar uma seladinha aqui. E prontinho. Mais um lindo modelo, tá? Apaixonada é pouco. Gente, olha isso aqui. É maravilhoso. E não é caro, tá vendo? Uma peça linda, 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 tá? Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês façam bastante, tá? Que vocês sintam a mesma felicidade que eu senti de trazer aqui para vocês, junto com a felicidade que eu vou ter agora de deixar uma mensagem. Deus ainda realiza sonhos. Você precisa acreditar nos seus sonhos. Você precisa sonhar. Você veio aqui para sonhar. E você veio aqui também para realizar. A felicidade, ela pertence a todos nós, mas ela está na escolha de você acreditar, de você ter fé e de você tomar posse do que é seu. Fica com Deus e até a próxima dica. Ó, um beijo cheio de felicidade, gente. Sabe por quê? Porque nós fazemos o que amamos e quando a gente ama, olha aqui. Ó, até a próxima dica.